entrevista mais longa com eles depois do show, que eu também acho que tem um saborzinho mais gostoso, porque daí passou e aí veio. Eles estão bem aqui, ó. Bem aqui, se você quiser mostrar. Os caras... grandes lendas do rock neste super grupo. É, daqui a pouquinho a gente vai ver aqui no palco Sunset Metal Legends, um dos maiores supergrupos da história do metal. E como os meninos bem disseram, acho que a gente pode esperar muitos hits de diversas bandas diferentes, grandes clássicos do rock. Vai ser um showzaço e vai começar agora. Rock in Rio ao vivo é só no Multishow. Tudo nosso de novo. Violate!
It's a beautiful crowd out there. We're very excited to be here. This is Metal Allegiance. Now let me pass the mic to my good friend and the legend, Mr. Chuck Billy! What's up? Oh, yeah! You guys having a good time so far? All right, let's keep it going. Terminate!
Let's keep it going out there, all right? Metal Legions in the house. Give you a gift right here. We'll be right back.
Thank you, Chuck. Thank you. So a little historical background here. When in 1982, I was lucky enough to join the band Anthrax. And we made a record. It was called Sound of White Noise. And the first tour I ever did, and the first show was playing Sao Paulo in 1993. So it's like, oh shit, here we go. Okay. And it was fucking amazing, as all shows throughout South America and Brazil always are. So here we go. We're going to take it back a couple of years here and play a couple tunes from my history. Here we go. Room for One More! We'll be right back.
fucking balls. Here we go. Ole. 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 Can you get louder? Ole.
Legions out there, Brazil. Let's see what you got first. Let's get real sick right now and mosh it up, all right? Come on. Let's get into the pit. Some would even say that the most electric planet had been left because they were fools.
Quebrando tudo, showzão, né? Como previmos, fizeram sim tributos aí. Então teve Testament. É, teve Anthrax. Teve Anthrax. Que serve como uma homenagem, né? O John Bush, um dos vocalistas que tava tocando aí, cantando com eles, já foi vocalista do Anthrax por muitos anos. O Chuck Billy é vocalista do Testament. Então foi esse bem bolado ali. Pô, né? E equilibraram bem os pratinhos entre os próprios álbuns deles, né? É verdade. O show foi bem distribuído entre o Metal Allegiance, que é o primeiro disco deles, e o Power Drunk Majesty. E, cara, muita categoria, né? Ver um batera como Mike Portnoy tocando ao vivo é um grande privilégio. E acho que um show que caiu muitíssimo bem pra galera que já tá na Cidade do Rock, de olho no Iron Maiden, de olho no Dream Theater. Vale lembrar, inclusive, que o Mike Portnoy foi baterista do Dream Theater por anos, né? Que vai se apresentar hoje também. Então, assim, temos aí um encontro de milhões nesses bastidores, né? Exato. E a nossa da Cidade do Rock, como é que tá? Pois é. Bem mais cheia, vocês estão vendo? Dá uma olhada, porque daqui a pouquinho o Palco Mundo começa, né? Sepultura, exatamente. Metal Allegiance toca a bola pro Sepultura. E que já fica meio em casa, né? Porque o Andreas Kisser, em alguns sites na internet, chega a ser listado como um dos membros não fixos da banda, né? O Jimmy tava explicando antes que é uma banda que tem uma formação um pouco flutuante. E, de fato, o Andreas participa dos dois discos da banda de estúdio e já participou de inúmeros shows. Inclusive, já rolou participando do Andreas com o Eloy Casagrande, que é baterista do Sepultura, ou seja, uma grande família do metal. Exatamente, Sepultura tá chegando com tudo, banda, pô, renomadíssima. Eu quis inventar uma palavra, ficou difícil pra mim. Renomadíssima, uma das maiores, assim, total, do mundo, né? Não posso falar puta, mas falei. Uma puta referência pro rock e brasileira, né, cara? É, que delícia. Vamos chamar uma gata garota pela primeira vez de aparecer na nossa transmissão do Rock in Rio, agora de 2022, mas está em nossos corações, como sempre. Didi Wagner, direto do backstage do Palco Mundo. Cadê você, gata? Fala, Didi! Valeu, Ana Clara. Valeu, Dedé. Olha, gente, eu tô mais uma vez aqui no backstage
do Palco Mundo, pertinho mesmo de onde o Sepultura logo mais vai se apresentar junto com a Orquestra Sinfônica Brasileira. E eu vou dizer para vocês, é a minha sexta edição de Rock in Rio na transmissão do Multishow e bate um nervosismo, bate uma emoção acima de tudo. Eu consigo ouvir daqui, eu imagino que vocês também, ó, a plateia já vibrando, querendo logo esse show que vai quebrar tudo aqui, abrindo o Palco Mundo e abrindo este primeiro dia de Rock in Rio 2022. Todo mundo sabe que o Sepultura é não só uma das maiores bandas de metal do Brasil, como, na verdade, uma das maiores bandas de metal do mundo. A banda foi formada em 1984 em Belo Horizonte, Minas Gerais, e conta atualmente com a seguinte formação: Derek Green nos vocais, Andreas Kisser, guitarrista amado do público brasileiro, Paulo Xisto Júnior no baixo e o monstro da bateria Eloy Casagrande, meu, tocando tudo e mais um pouco. O cara é tão fera na bateria que quebrou a perna esse ano e aprendeu a tocar o bumbo com a perna esquerda. Eu que não entendo muito de instrumentos e tal, perguntei pro Gui Guedes, que é baterista, o que significa isso. Ele falou, cara, é uma coisa, tipo, muito difícil de fazer. Eu falei, é que nem, sei lá, tentar dirigir e brecar e acelerar com o pé esquerdo. Ele falou, é mais ou menos isso. Isso é só para dar uma ideia do quanto o Eloy Casagrande detona na bateria. E ele é um membro mais recente da banda e muitos acreditam que ele também ajudou a rejuvenescer um pouco o Sepultura. Bom, o Sepultura tem como último disco de estúdio o Quadra, que teve a sua primeira música tocada no Rock in Rio de 2019. Além do Quadra, eles estão também com o disco Sepulquarta, que foi um disco feito a partir de sessões que a banda fez durante a quarentena, inclusive com convidados especiais, como, por exemplo, o Charles Gavan dos Titãs e o João Baroni do Paralamas do Sucesso. Bom, pelo que a direção me informa aqui, tá na hora do show, então vamos lá. Rock in Rio no Multishow, tudo nosso de novo. Thank you.
maior Sepultura do Brasil. 1, 2, 3, 4. Fantástico estar aqui com vocês depois dessa pandemia, depois dessa porra toda que aconteceu. Esse sentimento de estar aqui com vocês de novo é indescritível, meu. Muito obrigado. Valeu! Principalmente com esse show espetacular e único com a Orquestra Sinfônica Brasileira. Fuck yeah! We'll be right back.
Beethoven.
SB!
Thank you.
aí, galera do Rock in Rio! Nós vamos tocar uma música do disco Quadra. A próxima música é pra vocês. Agony of Defeat. Let me out. Shines for the breeze.
Obrigado mais uma vez, Rock in Rio. Obrigado, Orquestra Sinfônica Brasileira. Obrigado a todos da equipe que participaram disso. Foi um trabalho sensacional de ensaios, de respeito mútuo e admiração mútua. Vocês são foda, meu. Vocês são muito foda. Muito obrigado por isso. Isso é inesquecível na nossa carreira, meu. Muito obrigado. Grandes compositores clássicos como Igor Stravinsky, Ludwig von Beethoven. E esse é Antonio Vivaldi. Tá bem.
no palco mundo, o Sepultura tirando onda com a Orquestra Sinfônica Brasileira. O Sepultura que toca sempre aqui no Rock in Rio e eles sempre inventam alguma coisa. Agora não poderia ser diferente, né, minha joia? Foi incrível, os caras tiram muita onda. Que show maravilhoso, cara. Eu fiquei aqui, ó, no meu cercadinho, louco pra correr pra lá. Não podia, teve que me controlar, porque eu já tô aqui no palco Sunset. Vai rolar agora o Living Color. Eu queria falar, inclusive, com Laura Vicente, que tá na boca do gol aí. E aí, Laura, a galera já tá pronta? Sim, aí, eu já fiquei melhor amiga de Vernon Reed aqui. Já veio aqui, já falou comigo, já combinou que a gente vai fazer uma entrevista assim que terminar o show. Vai ser ótimo, os caras são demais, eles são estilosérrimos e vão fazer aquela sonzeira que a gente tá acostumada ao vivo aqui no palco do Rock in Rio. Você vê que eles estão se posicionando aqui bem na boca da entrada do palco. O Zé Ricardo, que é o curador aqui do palco Sunset, está anunciando a entrada deles e eles estão se encaminhando para começar esse show em segundos, que eu acho que vai ser um showzaço. A hora que eu ouvir aquele riff icônico de Cult of Personality, eu vou desmaiar. E é isso, vai começar Living Color, Rock in Rio ao vivo, é só no Multishow e no canal Bis. Tudo nosso de novo. Just like the rest of us.
is dedicated to the memory of Mariel Franco. And Michelle Nichols. Spinning round. The clock is talking, it's laughing at you.
Fucking team. Come on, come on, come on.
This is how our world breaks down.
is how our world breaks down. The wall between us all must fall. In Portuguese, fuck fascism! Thank you.
the children of concrete and steel. This is the place where the truth is seen. This is the time when the lies are real. Everything is possible when nothing is real. Corporate religion. Of concrete and steel. This is the place where the truth is revealed. This is the time when the lies are real. Everything is possible but nothing is real. Revealed. Everything is possible. Everything is real. We are the children of concrete and steel. This is not the place where your fate has been sealed. This is the time when your life is revealed. Everything is possible, but nothing is. Everything that goes around comes around. Everything that goes around comes around. Everything that goes around comes around. Everything that goes around comes around.
on drums, Mr. Will Calhoun. Come on. Thank you.
And now, ladies and gentlemen, we'd like to bring out our very, very special guest. One of the greatest guitarists in the world. And our dear friend, Mr. Steve Vai. Y'all could do better than that. Come on, man. You're hired. Let's go. We'll be right back.
your face might have been perfect. In another life, you drive a better car. In another life, all your jokes are funny. In another life, your heart is free from you. If you're one ever choosing, in another life you always win the game. In another life no one ever choosing, in another life you never win the game. This is the life.
So the first time we played with Steve, we were on this thing called the Experience Hendrix Tour, right? We were on this Experience Hendrix thing, and we're gonna play a song by Mr. Jimi Hendrix. And you know, he is gonna turn 80 his next birthday, so this is from Mr. Jimi. Yeah.
Volte!